and gas. Democracy. Yeah, I got more records than the KGB. So, no funny business. You already are. Vou cagar. Tem camisa, caralho, que tava de camiseta. Olha só. Falei que ia se fuder, cara.
Como é que foi a sensação de varar a escada muito longa? A sensação de quase que ralado um buraco no ar. Mostra a calça pra ela. Aqui deu certo, gente, vai Natal, hein? Não chama chuva não.